Incentiva a criança sempre a ler e escrever e tenta criar um universo para ficar bonito, claro, mas para educar crianças também visualmente com mensagem positiva. No desenvolve tempo de fazer esponjo que é de graça para poder trabalhar com meninos à vontade, meninos gostam de pinta à vontade, gostam de generosidades, é muito expansivo. Então acho muito interessante de fazer esponjo pinta de maisena, isso foi um litro de água, 4 colheres de maisena para fazer ferro, para fazer uns papas, para distribuir vários copos, e isso foi corante de cozinha. E então lá para fazer vários tintas e depois assim. E fazer todo o material de pincel com esponja, com pregador, com linha, e de fazer pasta de selo para poder fazer escultura, de panha caixote para poder fazer letras à vontade, grande. Então é meio expansiva. Então tudo esse tema foi também de reação à criatividade através daquele que está na nossa beira, que nos tem graciosamente. De que vá cada vez flanhas, trazer pintas, vai comprar papel, para morrer. Tudo desenvolvimento também de ambiente, não tem que dar conta que não tem que partir do nosso ambiente espiritual, do nosso ambiente filosófico, do nosso ambiente poético, do nosso poeta. Então, tudo que ele está fazendo é interligado com a filosofia que existe ali na Cabo Verde, como não tem que materializar aquele que não tem de oralidade. Então, toda essa ligação de oralidade que ele traz nessa linguagem criativa, que ele pode dar uma dimensão. E então eles busca de desenvolver tema e através já daquele que não tem, as adivinhas, vou poder arborar e o jazz e cria uma dimensão dentro da escola, tipo aqui, o que o menino está vira a cabeça para a esquerda, para a direita, e está olhando coisas bonitas e está lendo, e está sabe que uma presença criativa que está lá, o poético, o filosófico, o de valores e sobretudo também de dar um elogio à nossa cultura, como de nós é um povo mestiço, onde nós é interligado com muita raça. E as raças também, cada um tem sua cultura, que vem de África, que vem de Europa, que vem de Ásia, que vem de América, nós é tudo interligado, como ainda não tem uma imigração muito grande, então tem mistura também diversidade de cultura aqui, quando se faz essa ligação, como no nosso tapete de mundialização, dentro dessa mundialização, esse tema está favorece que você pode convidar qualquer pessoa, vendo bem fazer um ateliê, vendo bem ontem na escola, vendo bem fazer um encontro artístico, vendo bem ontem um filme. Então, ele pode criar, através de pequenos ateliês, favorece as linguagens de consciência. Representando o Laboratório de Artes Orgânicas, suas diversidades de criatividades.
100% natural, orgânica, né? Decorativa, comestíveis e medicinais. Aquele objetivo de promover qualidade de vida mais saudável na humanidade em geral e naquela sociedade individual, né? Para que realmente não desfruta de verdadeiros frutas de vida e de natureza que a natureza está oferecendo, né? Para nosso bem-estar, para nossa qualidade de vida mais saudável, para que realmente não vive aquela original felicidade que tanto nos deseja no dia a dia, né? Então, esse é o objetivo de laboratório Artes Orgânicas, né? Realmente não basta ter conhecimento. Está com a natureza, percebe que de natureza está fazendo remédio, de natureza está fazendo cheiro, está perfume, de natureza não está inventa e não está fazendo que realmente não está estar em contacto. Então, nós estamos aqui com a professora para poder marcar alguns dados de arte orgânica. Professora, tem marca de arte orgânica. Hoje nós estamos pedindo a participação. Kevin, você também traz de nós também o modo que está fazendo flor com laranja. E desse flor com laranja, nós está bem comendo, nós também o modo que está fazendo flor e está convidado para o modo que ele está. Nós prendemos a casca de laranja de outra forma, não? Então, hoje nós temos uma forma especial de casca de laranja que nós aproveita a casca da semente. Então, nós prestamos atenção. Assim você também abre aquela flor. Se moras que a flor está na planta fechada, gosto que também abre, assim, né? Quieto, quieto. Amor, amor, amor.
amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Amor. Será que lá ele foi desinteressante? Que eu sei quem faz, não é mim. Então é uma forma de busca também, que ele quer interesse de aluno. Hoje é que ele foi de interesse. Então a arte é uma forma de buscar interesse e concentração de aluno. O mano concentra, eu naquele trabalho. Mesmo que nós é grande, mas falou concentrado, então busca parar, procura forma para ajudar nosso trabalho, mais estética, mais beleza. Então que ele é uma forma de passar para nós alunos. Hoje é um prêmio, mudei de convívio com os outros. No pinta, dizer que não gostaria de ter. E também não medita, para não compreender nosso ser. Convívio com os outros, que é importante, e respeita a natureza. Me crê, na conta dele, lá. E com aquele que tem, então ele também faz um traço. Nós é tudo uma memória na vida. Então as memórias nós também fazer doce de... E depois agora onde estou hoje, a mãe que está feita. Os panipanhas é tudo o mesmo cor, que tem problema. Especial, que é de pinturas na papel, desenho, depois onde a criança tá, utiliza aquela cola de massa de farinha e também já não prende trabalho com pasta de papel, onde a criança pode fazer seja escultura num prato, na caixote, tudo material que não tem na volta de natureza, para não sentir aquela sensação que sei que natureza tem para dar, para não aproveitar o máximo de natureza. Isso é sinceramente espetacular, tem aquele paz interior que nos acha na de início, que nos aprende aquele paz interior dentro de nós, e o nosso professor é bom, tem aquele paz interior, quando passa para nós crianças. O trabalho social é maravilhoso, e gosto de ter um segundo passo para aquela escultura, e o trabalho social é fantástico. Eu espero que você de mim mesmo cheio, com bom bagagem para passar para nós crianças, que não esqueça de tudo que eu não aprendo ali, não tem que passar para nós crianças na sala de aula.
tema de cada sala para mim foi muito interessante, começa por Badia, Ilha de Santiago. Badia, para mim, é uma pessoa que tem um Badia, bailarina, muito sensitiva, para mim, nós não estamos em um universo de sensos, senso, que ele tenta sentir, que ele tenta ouvir, que ele tenta ouvir. E então tem a Badia materializada, que é a Badia que está bem, que é a Badia que está bem nesse caminho, que está racha essa vida todo dia, que está carrega. Então foi muito bom também, olha, a Badia materializada, que tem esse trouxa, que não faz tudo um trabalho, que não pode dança, que trouxa a nível de sensação, mas também a nível de fase de trouxa também um fundo aqui, que não está dança com ele, mas também que não está conta uma história, que não está glorifica, como de bom também sabe que ser humano, isso é para glorificar o ser humano e tem que ser santificado dentro dele. Então, esse Badia também te traz o conteúdo de coração que para não pude mandar no cosmos, onde esse Badia se também dança com a lua, brilha com a estrela, favorece esse calor de sol dentro desse ambiente que nos também troca. Então, e sobretudo, que para poder fazer que meninos está sabendo fazer que é a transição entre o material até o sensitivo. Então, a sala das Badias e depois tem a sala de Passeio da Lua, que é tudo uma poesia para uma linha que ali na caverna nós é tudo poeta, nós é tudo músico, nós é tudo literário, e nós é tudo cheio de história. Então, realmente é bom de dar esse conteúdo de elogio e de elogia, e através desse ambiente, através do simbolismo também que está na sala do Passeio da Lua, e que eu vou poder intervir também para convidar meninos para desenho. Então, eles desenham tudo, e esses desenhos é muito interessante, como eu não faço conexão com meninos de Brasil, lá em Pelota, que mandam seus desenhos e que me transformam, que me põe na entrada, seus desenhos com o nosso conteúdo de palavra, nós também sabemos, manda desenho também para o Brasil. E então, dentro do que ela também com a escola francesa, que nós também faz intercâmbio a partir do mês de janeiro, que nós também troca de fita antiga. Então, a escola e assim, o movimento é espiral, que cada um por aí bem desenvolve esse tema e, sobretudo, também traz um componente que o que eu não sei de Passeio da Lua, que entra no sentimento das máscaras. O sentimento das máscaras é um elogio à nossa africanidade, como olha, está longe da nossa africanidade. E nos dá conta também de riqueza cultural. E a minha luta é de favorecer também que oralidade que vira a primeira língua genuína de ser humano, que é um verdadeiro e grande patrimônio, como olha, oralidade que tem escrita e se está escrita vive constantemente a transformação. E então, fora desse sentimento das máscaras, que não tem que tirar as máscaras também para hoje, que nós é preto, nós é branco, nós é realmente um ser humano, vilos, claro, tá. Os apaixonados é o universo personalizado, que te mostra que tanto estrela, lua, mar, céu, isso é tudo interligado. Então, se o ser humano não copia a natureza, então, não te dá mão para o companheiro, não te vira a rosto fora de nosso desejo que não pude dar aquela harmonia, aquele paz, aquela tranquilidade, aquele amor que tem na nossa natureza, seja na mar, seja na terra, seja no céu. Então, não tem que produzir um efeito de estar sem medo e sem priorizar uma religião, mas que prioriza a nossa espiritualidade, a nossa tranquilidade, a nosso amor e nosso inquérito com nós mesmos. Então, é assim. E depois, não tem Anjo da Morabeza. Anjo da Morabeza, que aquela tranquilidade, que aqueles cores, em tudo que sabe, foi favorecido, cor amarelo, cor laranjada, e cor tranquilo, que vai poder dar essa energia de tranquilidade, que o menino fica muito contente. Ele tem um, que é uma frase muito bonita, que os amizades encheu, a cola era feio, depois de encheu, a cola vira bonito. Então pronto, só para falar isso, que realmente é uma verdadeira aventura para mim de ter feito esse encontro com o nosso patrimônio, para esse nosso patrimônio. E então depois tem a sala de tecnologia, que é tudo máquinas antes, que não tinha como a nivela, que para poder fazer tudo esse cálculo, aritmética. E tem a sala da ancestralidade, e ali não tem o nosso abrado, que é o nosso parque de ancestralidade. E então faz a ligação com o continente africano também. E então é assim. Então depois agora está indo para trás e tinha um componente saindo da sala. A nossa biblioteca, para mim foi muito interessante conseguir esse apoio realmente de Lourinho, de Ação Social, para tudo que somos, se nos tem alguma coisa para oferecer, para oferecer, para marcar nada mais grande do que oferecer.
um conteúdo que é muito poderoso para mim. Livro filosófico, livro poético, livro para qualquer coisa, para desenho, para tudo. É importante. Então, esse li o resultado de busca com o ordenamento de prêmio com a universidade e na escola que tinha um livro. Então, para mim é muito importante essa sabedoria de estar com o livro. Eu tenho que fazer que a escola tem uma biblioteca para ler o livro. Obrigada. Nunca até finaliza um projeto, como deu que finalmente a minha ideia era assim de uma coisa tão grande. Sempre falei, surpresa da vida que ela é que eu que tenho uma ideia, eu tenho ainda mais ideia. E eu que tive o início, estou fazendo ainda mais que eu. Então, essa visão global é para globalizar o mundo que está dentro de nós e que tem que valorizar com o nosso amor. E globalização nunca até termina. E a dieta está levantada, então deseja para toda a linha que deixa a dieta, como a de outro que fica levantada, mão com mão na companheira, não te vibra com tudo energia e não te vibra com tudo o fortalecimento que aquele que não tem dentro de nós que está cantando mesmo no silêncio.